Estamos chegando ao final. Depois de alguns meses andando nesta linda passagem das Escrituras, que é o Salmo 118. Quero que você abra sua Bíblia. Salmo 118, hoje os versículos 28 e 29. Salmo 118. Vamos ler os versos 28 e 29. Tu és o meu Deus, render-te-ei graças. Tu és o meu Deus, quero exaltar-te. Rendei graças ao Senhor, porque Ele é bom, porque a sua misericórdia dura para sempre. Senhor, eu quero aprender contigo, pelo teu poder e pelo teu espírito, a ter uma vida de gratidão. Me faz um coração agradecido e faz a cada irmão nosso aqui. E esses que estão pela internet, aqueles que hão de ouvir, a ouvir a tua voz, vivermos para o louvor da tua glória. Em nome do teu Filho Jesus, Pai, que nós oramos. Amém. Depois de ter caminhado durante esse tempo, neste salmo tão expressivo, nós temos chegado ao ponto mais alto. É o ponto de um coração prostrado em adoração. É aquilo que Deus busca. Jesus diz que Deus procura adoradores que o adorem em espírito e em verdade. E não há nada que seja mais significativo e que represente mais o espírito da salvação do que a gratidão. Ser agradecido. É impossível uma pessoa lúcida, por pouco que seja, tendo recebido um bom presente, ela não demonstrar uma atitude de muito obrigado. Uma atitude de agradecimento. E nada pode ser mais sublime neste mundo do que viver com um espírito de gratidão. Em razão de uma tão grande salvação, por isso o salmista diz: render-te-ei graças. Eu sei que as palavras vão se perdendo, elas vão perdendo o seu significado. Vocês se lembram que Jesus curou 10 leprosos e um apenas voltou para agradecer. A gratidão, ela é muito limitada. É uma coisa. Hoje é dia do Oscar. É dia do mérito. Eu sei que alguns preferem a pronúncia Oscar, mas Oscar Fajestro também fazem parte desse grupo. É a época do mérito, é o dia do melhor desempenho do diretor, do produtor, do artista principal, do coadjuvante, da sonoplastia e toda aquela coisa, o dia do melhor. Mas eu nunca vi um dia do pior. Eu nunca vi um dia que fosse a celebração da fragilidade. É verdade que existe um dia de ações de graças, mas normalmente as nossas ações de graças são costuradas em cima de sucessos, em cima de coisas boas que nos aconteceram. A gente fala assim, mais de coisas agradáveis. Eu recebi um e-mail
Sonhei que fui para o céu. E um anjo estava me mostrando o lugar. Muito lindo. Caminhávamos lado a lado por um escritório cheio de anjos. Meu anjo da guarda parou em frente à primeira sessão e me disse: essa é a sessão dos recebimentos. Aqui todos os desejos, todos os pedidos a Deus em oração são recebidos e armazenados aqui. Olhei ao redor e estava tudo muito movimentado, com muitos anjos selecionando pedidos em volumosas folhas de papel e recados de gente de todo mundo. E aí continuamos a descer por um lugar, por um corredor, até chegarmos a uma segunda sessão. Então o anjo me disse: esta sessão é do empacotamento. Essas entregas, aqui as graças, as bênçãos, os pedidos pelas pessoas são processadas e entregues aos que as pediram. Percebi como novamente o lugar estava muito movimentado, havia muitos anjos trabalhando naquela sessão, pois várias bênçãos tinham sido pedidas e estavam a ser empacotadas para serem entregues na terra. Finalmente, bem mais distante, no fim daquele corredor, paramos em frente a uma porta. Para minha surpresa, havia somente um anjo sonolento sentado ali, sem fazer nada. Sonolento é por minha conta, não está aqui no... E então ele disse: essa é a sessão do recebimento. Disse-me o anjo, admitindo isso, parecendo envergonhado. Como assim? Não há nenhum trabalho sendo desempenhado aqui? Perguntei. É mesmo muito triste, o anjo suspirou. Depois de receberem os pedidos, as bênçãos, muitos poucos retornam para o reconhecimento. E como podemos reconhecer as bênçãos de Deus? Perguntei-lhe. Simplesmente o anjo me respondeu: é só dizer, graças te dou. Então a conversa deles vai mais longe. E quais são as bênçãos que deveriam ser reconhecidas? Eu perguntei. Ele me disse assim: você tem comida na geladeira, roupa sobre o seu corpo, você tem teto, você tem cama para dormir, você é mais rico do que 75% das pessoas desse mundo. Você tem dinheiro no banco, na sua carteira, você tem um troco de refeição. Você está entre os 8% afortunados do mundo. E aí ele vai despejando. Você já passou fome? Você faz parte de um grupo muito pequeno. Eu não quero, eu não gosto muito de emocionalismo. Mas ele vai dizendo assim: você tem pais vivos ainda, vivendo juntos? É uma raridade hoje. Você pode ir à igreja ainda, no seu país, sem assédio, sem prisão, sem tortura, sem morte? Você é mais privilegiado do que 3 bilhões de pessoas no mundo todo. Você é amado por Deus. Você tem consciência desse amor de Deus? A gratidão legítima, a verdadeira gratidão, não essa gratidão que é feita da boca para fora,
é um atestado de óbito de Adão. O velho homem morreu. Porque o velho Adão é crica. Ele sempre tem direitos. Ele está sempre formando um sindicato para poder reivindicar seus direitos. Ele é murmurante, ele é reclamador. Então, se você é uma das pessoas que tem gratidão legítima, você tem um atestado de óbito, que Adão morreu, e tem uma certidão de nascimento que Jesus vive em você. Porque esse parâmetro não é propriamente do velho homem. O velho homem é reclamador, por excelência. Ele vive dos murmúrios, dos gemidos, das murmurações, das reclamações. Por isso que o ponto alto deste salmo é render-te-ei graças. Ele chegou ao máximo. É o que existe de mais elevado num coração. Aquele aluno brilhante da escola de faculdade de medicina de Harvard, uma das escolas mais reconhecidas do mundo, e ele terminava o curso em primeiro lugar, sendo laureado, e depois de receber aquela comenda, todo mundo aplaudindo, ele se dirige para um velho, desgastado com o tempo, pega aquele diploma e diz: pai, esse diploma é teu. Era uma família pobre, muito pobre. E o filho só pôde estudar, porque o velho gastou tudo para que ele estudasse. Agora, meu pai, dá o filho dele por mim. E eu ainda ando gritando por aí que eu não recebi uma merreca no ouvido de outro, emprestando esse ouvido que foi criado por Deus para ouvir o som majestoso da glória de Deus. Eu empresto este ouvido para colocar uma murmuração do dia a dia. Isso é vulgar demais. Isso é baixo. Isso é nojento. Desculpa a minha indignação, porque eu faço isso. Paulo Bornelli esteve comigo essa semana, ele me lembrou um texto de Pascal. Eu fui ler de novo, e o Pascal diz assim: quando a gente vê uma pessoa ferida, machucada por um desastre, você vai passando e diz: coitado, você se compadece. Mas quando você vê uma pessoa transtornada emocionalmente, você foge dela. Por quê? Pascal disse: porque você naquele primeiro caso está são e o outro está doente. No outro, você pode estar tão doente quanto ele e você foge. Você não tem simpatia. Ele nos agride. E nós não sabemos como fazer. Eu queria que você visse o que a palavra de Deus diz sobre a gratidão em 1 Tessalonicenses 5, 18. É o que está escrito na Bíblia. Em tudo, dai graças, porque esta é a vontade de Deus em Cristo Jesus para convosco. Por favor, irmãos queridos,
e todos os que puderem ler o texto bíblico, o que que diz ali? Não, a primeira frase antes da vírgula. O que que está fora de tudo? Em tudo, dai graças. Não significa a vida de Cristo nesse negócio aqui, porque eu dar graças porque a coisa foi favorável a mim, é uma coisa. Agora, quando a coisa é contrária a mim, eu dar graças, isto é cabível, humanamente falando? Até nós pastores temos uma fama meio interessante. O barbeiro, o cabeleireiro, foi cortar cabelo do rabino. Aí quando chegou no final, o rabino disse, quanto é? Ele disse, eu não costumo cobrar do clero. No outro dia, ele foi abrir a porta, tinha um pão de centeio feito por judeus na porta da casa dele. Dias depois, um padre foi lá cortar o cabelo. Quando foi pagar, ele disse, eu não costumo pagar, cobrar do clero. No outro dia, ele abriu a porta, tinha uma garrafa de vinho na porta dele. Aí no outro dia veio um pastor. No outro dia ele chegou com mais 15 para ele cortar o cabelo dele. Essa é a fama que corre dos pastores, você imagina? É uma graça que quer levar mais gente, mas você pensou que isso aí não é de Deus? É de Deus, porque quem foi abençoado quer que outros sejam também. Essa é a obra da graça de Deus, quer que outros recebam. Olha aqui, meu irmãozinho, em tudo, dai graças. Por quê? Por quê? Porque esta é a vontade de Deus, onde? Em Cristo Jesus. Lembre-se que nós dissemos, Adão morreu e só pode ser Cristo, para poder fazer, dar graças por tudo. Dar graças porque morreu a filha, e ele tem que pregar o sermão daquela noite. Ele disse, Senhor, com que forças? Ele disse, com a minha graça. Em Cristo Jesus, nós não temos forças em nós, nós temos forças nele. Dá graças em todas as circunstâncias. Eu não sou uma pessoa agradecida, eu sou uma pessoa mal agradecida. Por isso eu estou nesse caminho, nessa escola de Deus. Aprender dele que é manso e humilde de coração. Por que que ele diz que é para darmos graças a Deus por todas as coisas? Vamos dar uma olhada em Romanos 8:28. Romanos 8:28 é uma espécie de explicação por que nós devemos dar graças a Deus por tudo. Sabemos que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados segundo o seu propósito. Quantas coisas, meus irmãos? Em tudo dai graça, porque todas as coisas, todos os acontecimentos, de alguma maneira, estão cooperando para o bem daqueles que o amam a Deus. Há uma versão siríaca que diz mais ou menos isto: Deus faz com que todas as coisas cooperem para o bem daqueles que o amam. É muito interessante essa versão. Deus faz com que todas as coisas venham a cooperar. Ele vai fazer com que aquilo que aparentemente era uma tragédia, ele trabalhe na nossa vida. E nos desconstrua da nossa monumental ideia de que nós somos autônomos, independentes e donos do mundo. Então ele vai usar
métodos e coisas muitas vezes desastrosas para serem instrumentos. E nós vamos ver os verdadeiros hinos. Um dos livros que mais influenciou na minha vida é um livro que foi traduzido com essa expressão: seja alegre, seja alegre, seja contente. Ele conta uma história ali, que ele sofreu o Wiersbe. Era um pregador americano, ele tem um programa de rádio ainda hoje, já bem velhinho, nos Estados Unidos. Ele sofreu um acidente, ele foi polifraturado. Eu nunca sei, porque aquilo que eu li há muitos anos, já tenho procurado para ver onde foi, se foram 17 cirurgias em 15 meses ou se foram 15 cirurgias em 17 meses. De qualquer modo, a coisa é trágica. Ele ficou cerca de 6 meses pendurado por pesos em que as costas só tocavam assim, ligeiramente. Era uma coisa tremenda. E durante todo esse tempo, ele recebia cartas de um ex-ouvinte dele, porque agora ele não podia fazer o programa de rádio, ele escrevia cartas de afeto, de amor, de carinho, de incentivo. Todas as semanas ele recebia uma carta dessa pessoa. Quando ele terminou o período de convalescência, que ele já estava bom e estava em casa, ele disse para a esposa: vamos dirigir esses 600 milhas, mais de 900 quilômetros, vamos conhecer essa pessoa que me abençoou tanto durante esse período em que eu estive aqui. E ele foi até aquela cidade, e quando ele chegou lá, ele encontrou um homem cego, sem as duas pernas, por causa da diabetes. Ele era um jornalista que tinha uma máquina que ele batia as letras em braille e as letras saíam na língua inglesa corrente. Ele escrevia com aquela máquina. Ele tinha uma mãe de 86 anos doente dentro de casa. Ele tinha uma enfermeira que vinha cuidar da mãe e ele pagava com os artigos que ele escrevia para os jornais a sua subsistência. E Dr. Wiersbe disse que durante 4 horas ele esteve naquela casa. E quando ele saiu daquela casa, ele saiu um outro homem. Porque ele não viu um murmúrio, uma reclamação, um ai. Ele viu o cheiro do perfume das ações de graças. Era um homem cego, paralítico, diabético, cheio do poder da gratidão. Agora, isso é milagre. Isso não é coisa que se faça para um ser humano qualquer. Isso é o milagre da graça. Vocês conhecem esse versículo que é muito comum, pela graça. Vamos ver, vamos colocar o texto de Gálatas capítulo 2, versos 8 e 9. Perdão, Efésios. Perdão, Efésios. Porque pela graça sois salvos, mediante a fé. E isto não vem de vós, é dom de Deus. Não de obras, para que ninguém se glorie. Se é pela graça, que mérito eu tenho? O que eu fiz para merecer? A única coisa que eu fiz foi pecar. Foi ser descrente, rebelde. Mas graça é isto. Graça é este amor
incondicional. Eu sou grato a Deus por essa graça incondicional. Eu tenho que abrir a minha boca. Eu estou muito alegre, exultante, vibrante por ter sido achado no lixo. Por esse Deus absolutamente gracioso que não contabiliza nem créditos nem débitos. Deus é amor em essência e gosta de gente. Pois veio ao mundo em corpo humano e nessa estatura manteve-se oculto de sua real dimensão divina até horas antes de sua agenda na cruz. Foi quando ele disse para Filipe, ó, quem vê a mim é o Pai. Quando Filipe disse, mostra-nos o Pai. Isso nos basta. Ele disse, você tem me visto? Se você vê a mim, você vai ver o Pai. Que é isso? O senhor está doido? Heresia? Pois é, eu sou a encarnação do Deus do amor, que se importa com gente e que não esnoba e que não amedronta. Ele é Deus encarnado, mas não causa nenhuma intimidade, nenhum temor, nenhum medo. E é um homem sem pecado, mas não afronta, não acusa, não condena. Acolhe, aceita. A turma dele, aqueles que estavam mais próximos, queriam empurrar as crianças para longe, porque criança dá trabalho. Ele disse, deixa para vir para mim, por favor. Paz. Eu tenho ojeriza quando eu vejo um pai dizer, aquele é o meu aborrecente. A vontade que eu tenho é pegar um pau e dizer assim, eu vou lhe aborrecer agora. Aborrecente por quê? Foi você que produziu esse filho. Ele é fruto daquilo que você fez com ele. Foi você que criou este ser que está assim por falta de sua atenção. É que ele ficou assim. Não jogue praga naquilo que você fez. Lembre-se que esse é uma bênção de Deus na sua vida. Ele é uma bênção de Deus. Jesus acolhia, chamava para perto. Quem? Quem eram os amigos de Jesus? Os amigos de Jesus era a turma da periferia. Não era a turma lá do Sinédrio, não, senhores. Ele ia para happy hour. Jesus fazia happy hour. Ele fazia o final de tarde, um momento de tranquilidade. Com quem? Hoje de manhã eu disse, as mulheres da vida fácil. Fácil, né? Ele ficava com elas, as prostitutas, e a turma ficava irritada com isto. Com os bêbados, com os bebuns. Jesus se envolvia com gente. Jesus tem cheiro de gente. O presidente Figueiredo preferia cavalo. Jesus prefere gente. Ama gente, quer gente. Gente dá trabalho muito. Mas se a coisa que ele gosta é de trabalhar. Ele disse, meu pai trabalha até agora e eu também. E eu vim buscar pecadores e não justos. Eu tenho outra ojeriza. É quando a igreja fica querendo dar regras para as pessoas se moldurarem. A igreja tem que ter uma porta escancarada para entrar. Essa semana esteve lá conosco um irmão que fez uma história, resolveu fazer um desastre numa grande igreja, não vou dizer os detalhes, mas numa grande igreja aqui. Ele veio de uma igreja no interior de Minas e chegou aqui vendo todo mundo bonitinho e ele ficou ali e resolveu um dia fazer uma história um pouco mais convicta. Ele se vestiu de mendigo,
pôs as roupas sujas, pegou aquele carburação da moto, passou na cara, sujou o que máximo possível, botou umas pastilhas na boca para ninguém conhecer a voz dele direito, ficou bem deformado e veio andando até a porta da igreja. Quando ele chegou lá, a turma da frente, da turma de frente da recepção, começou a botar ele para fora e ficou lá sentado na fora ali, e ele botou o chapéu para pedir uma esmolinha e ninguém reconhecia ele, ninguém sabia. O homem era do alto comando dos postos mais altos de uma determinada organização aqui em Londrina que fazia... Aí ele sentadinho lá e só uma... que mexe com notícia, como é que se chama? Não é jornalista, não é... É um negócio desses aí ela chegou e deu um riso, ela disse... Porque a gente detalhista que olha pra gente e vê. Aí quando eles fecharam a porta da igreja, ele foi por trás, passou, entrou por um lugar que ele conhecia tudo, passou na frente da porta do pastor principal, entrou, foi até lá, e tinha um outro pastor pregando, e ele começou a ficar assim atrás, botava a cara e fugia. E a turma começou a exorcizar: sai, demônio, sai, sai. E ele é meio surdo, ele teve um problema por causa de tiro, então ele é meio surdo, mas ele sabe ler lábios. Inclusive, quando ele fala, a gente fala com ele, ele fica olhando para poder ler. E aí ele ficava lendo, as pessoas: sai, demônio, sai, sai. E ele, de repente, ele chegou assim: hã? Você sabe o que aconteceu? Veio aquela comissão de frente, segurou aqui o braço dele: vamos sair, vamos sair. Tinha que passar pelo centro da nave da igreja, e estão saindo com ele ali, e que está segurando nele aqui é um diácono, e o diácono é subalterno dele na empresa. Aí ele virou e disse: até tu, fulano. Quando ele olhou assim: chefe. Ele sentou lá no último banco, deixaram ele lá quietinho. Quando o pastor estava querendo parar de pregar ali, já no final, ele disse: quero a palavra. Aí, sossega, sossega. Aí o diácono que tinha sido, disse assim: é melhor, pastor, o senhor dar a palavra para ele. A persuasão aí era forte. Aí ele chega e vai na frente e disse: Eu estou aqui porque eu estou querendo, tem uns negócios na boca, eu estou querendo saber o endereço de Deus, onde Deus mora. Me disseram que Deus mora aqui, mas nós somos lá de Tamarana e estamos passando muita necessidade e queremos ver, eu queria ver. E eu achei uma carta de Deus, meteu a mão no saco assim, tirou uma Bíblia. E começou, e aí ele disse que foi só gente chorando, chorando. E daqui a pouco já queriam dar a esmola para ele. Ele disse: não. Eu queria que você se interessasse com aqueles que precisam e não fiquem aqui com essa roupinha bonitinha, só olhando quando tem gente necessitado. Eu dei umas boas risadas com ele, porque ele é uma pessoa extremamente divertida e sabe o que é o Evangelho de Jesus Cristo, que é alegria e celebração e ações de graças. E que nós temos que nos importar com aqueles que não têm nenhuma importância. Eu fico alucinado com essa graça. Eu sou grato ao Senhor pela sua graça, pois sendo Ele o Criador do universo, o dono do mundo, Ele se revela como um criado acocorado, um escravo de terceira categoria, lavando os pés de uma turma baixa, mas de tupete alto. É uma das horas mais incríveis que eu vejo de Jesus.
Só quem lavava a pé era o último da fila dos escravos. Tinha um escravo que era categorizado de primeira classe, segunda classe, terceira classe. Jesus vai lá para aquele último. O orgulho não é brincadeira não, meu irmão. O meu orgulho é uma barra pesada. Mesmo assim, Deus não ficou imóvel. Ele não fechou-se em si mesmo e ficou fora do barraco humano. Graça, exatamente isso, é Deus habitando entre nós. Vamos dar uma olhadinha em João 1, 14. Evangelho de João 1, 14. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós, cheio de graça e de verdade, e vimos a sua glória, glória como do unigênito do Pai. Essa expressão, a palavra, o verbo, a ação se fez carne, se tornou barraco, se tornou barro, se tornou pó, se tornou lama, se tornou um como nós. E veio ficar conosco. Veio estar conosco. Isso aqui é grande demais. Um Deus sentado na mesa com a gente. O Criador do Universo como um homem comum, escondido naquela fantasia humana. Naquela máscara de homem. Ali estava a plenitude de Deus, olhando, tendo cuidado da gente, lavando pé, sujo, cuidando. Isto é grande, muito grande. Eu sou grato ao Senhor por Ele se importar comigo e com gente sem importância como eu, gente suja. Cheirando a suor, fedendo o pecado. Jesus ama. E ama sem discriminação. Ama. Eu contei outro dia essa história, que é uma história interessante, de um dos grandes pregadores inglês, Rutherford, Samuel Rutherford. E é 1600, contei, acho que foi para os homens, 1600 e tanto, frio, nevando. Ele tinha uma rixa com o cardeal de Canterbury. Os dois não se davam. Problemas de teologia. Mas ele não conhecia o cardeal pessoalmente. Os dois não se conheciam, só escreviam um contra o outro. E um dia, estava uma nevasca muito grande, chega na sua casa um homem... E pede arrancho, pede pousada, vinha a cavalo, neve forte. E aquele homem vestia roupas pesadas e disse: eu não estou conseguindo viajar, eu queria me hospedar, se o senhor pode. E Rutherford, muito gentilmente, diz ao seu criado que pusesse o cavalo na baia e levou-o para um quarto de hóspedes. Rutherford era um pastor que, além de muito estudioso, muito zeloso e trabalhador, ele era um feitor de filhos, ele tinha 11 filhos. E então, na hora do jantar, ele costumava, naquela mesa comprida, botar todos os filhos, a esposa e os criados ficavam tudo junto. 1600, as coisas não eram como hoje, que tudo é comprado no supermercado, aquilo era feito na época, na hora. Então, aquela mesa comprida na hora do jantar, e ele lia textos da Bíblia, normalmente dois capítulos, três capítulos, e fazia pergunta para cada filho, para deixar os filhos afiados em Bíblia. E aí, quando eles estavam lá sentados, ele faz a pergunta, ele fez a leitura do texto de Isaías, dois capítulos de Isaías,
Ele disse: vou fazer a pergunta para esse senhor, depois de ter feito para os filhos todos, esposa, criados. Por último, eu vou fazer uma pergunta bem simples para que ele não se sinta constrangido. E disse para ele: meu senhor, quantos são os mandamentos da Bíblia? Do Velho Testamento, da Bíblia. Aí ele disse: são 11. E as crianças já começaram... E começaram a rir ali. E um olhou e ele disse... Talvez o senhor não tenha ouvido direito. Quantos são os mandamentos da Bíblia? Ele disse: 11. Não, senhor. São 10 os mandamentos. Então, Rutherford começou a recitar do primeiro ao último mandamento. E quando ele chegou no último mandamento, o homem levantou e disse: mas Jesus disse, um novo mandamento vos dou, que vos ameis uns aos outros, assim como eu vos amei. Quem é o senhor? Até então ele não sabia quem era o seu visitante. E o homem levantou-se, virou as costas para ele e tirou o seu sobretudo, e estava a cruz nas costas, era o cardeal de Canterbury. Aí ele vira-se para Rutherford e ele diz assim: agora o senhor impõe as suas mãos sobre a minha cabeça e ore para que este mandamento seja uma realidade experimental na minha vida, porque eu só tenho na minha cabeça. Ele se ajoelhou, o cardeal veio ali, impôs as mãos sobre a cabeça dele e disse: senhor, ele precisa e eu preciso. Este mandamento é o novo. É o novo mandamento. Irmãos, este Jesus que amou e que ama. João 15, 13. A gente precisa olhar esses textos, esse texto. É um texto extraordinário da graça de Deus, do amor de Cristo. João 15, 13. Ninguém tem maior amor do que este, de dar a alguém a própria vida em favor dos seus amigos. Deus amou o mundo. Quantos são os amigos de Deus? Quantas pessoas Deus ama? Eu sou grato ao Senhor por Ele me ter livrado das algemas da religião. Dessa praga da aceitação pelo desempenho. Dessa maldição do medo. Dessa peste do interesse. Dessa tortura do dever que faz da vida um fardo pesado, insuportável, cheio de gemidos e murmurações. Quando eu escrevi isso aqui, eu escrevi gemendo. Porque quando eu vejo uma menina subir aqui com o pai dela e dizer assim: pastor, hoje caiu dos meus olhos e das minhas costas um peso de 20 anos dentro de uma arapuca. Porque lá só tem medo, interesse, negociata. E o Marcelo disse aqui que não basta dizer o que é, também tem que dizer o que não é. Não é evangelho isso que está aí na televisão. Isso é exploração do povo. Essa negociata de bênçãos que você paga para depois receber a bênção, isso aí foi inventado pelo capeta. Não é obra de Jesus Cristo, não. Jesus disse: foi vinde a mim, todos vocês que estão cansados e sobrecarregados, que eu vou aliviar vocês. Não passo a régua. Mas também não vou fazer com que essa turma que está aí mentindo e negociando com as almas seja aceita como verdade do evangelho de Jesus Cristo, porque não é. Isso não é evangelho. Isso não é evangelho. Evangelho é aceitação incondicional.
É amor, e amor, e amor. Tendo amado os seus, amou até o fim. Eu estou dando graças ao meu Deus por me ter tirado desse negócio. Escancarado as portas do seu reino. Ainda que seja apertado, é aberta. Dá para passar. Não tem arame farpado. Não tem regimento interno. É lugar de acolhimento. É lugar de festa. Eu disse outro dia para um cara que é mal-humorado, esse de estômago torcido, que não celebra quando aqueles moços estavam aqui louvando a Deus e fazendo ru-ru, e umas criaturas estavam aí ruando. Eu disse, você não vai para o céu. Ele disse, por quê? Eu disse, porque o céu tem festa todo dia. Toda vez que uma pecadora se arrepende, é uma festa, foguete no céu. No céu, quando eu li o livro de Apocalipse, eu vi apenas meia hora de silêncio. E segundo um intérprete bem-humorado, diz que as mulheres não tinham chegado naquela hora ainda lá. Irmãos, eu só vi Jesus vergastar contra religioso. Aí ele pegava o azorrague e o chicote. E ele descia a ripa. Ele nunca passou a mão em cima de um religioso fanático, hipócrita e mentiroso, que fica jogando culpa em cima dos outros. Por causa de sua tradição e da sua traição ao sacrifício do cordeiro. Nunca. Você quer que eu fique calmo? Quando eu vejo uma pessoa por quem Cristo morreu ser sobrecarregada com um peso que ele já levou? Você quer que eu fique calmo quando estes vigaristas ficam do lado de fora jogando coisas e pesos dentro dessa igreja? Não, senhores. Enquanto o fôlego tiver, vou gritar que o Evangelho de Jesus Cristo é ações de graças por uma tão grande salvação. É lugar de festa. Uhul! Graças eu te dou, Senhor, porque tu tomaste a minha vida desgraçada, egoísta, chata, interesseira, arrogante, murmurante, crítica, e tu atraíste a ti mesmo. E a levaste contigo na cruz para sacrificá-la, a fim de crucificar esse velho Adão fedendo a pecado e fazer uma nova criatura como uma criancinha cheirando granada. Eu não vou fazer propaganda do outro mais sabão, sabonete. Eu vou fazer agora do granada. Carlinhos, Carlinhos, me dê um granada. Oh, que eu estava com saudade daquele febo. Fazia tempo que eu não tomava banho de febo e de granada. Eu não vou fazer desses das multinacionais, não vou falar do Brasil. Me disseram um dia que o febo tinha sido comprado por uma multinacional do inferno e eu nunca mais tomei banho com febo. E achava o febo uma delícia. Mas agora eu soube que não, que é a Granado que é dono da Febo. E agora a propaganda está sendo feita. Vamos tomar banho Granado, Febo. Ninguém faz. Eu senti o cheiro daquela criancinha cheirando sabonete. Lavado no sangue do cordeiro, purificado, limpo de toda culpa, de todo ranço, de todo passado, de todo trauma. É filho, filho meu. Não é para render graças, meu irmão. Eu rendo graças, porque aqui não existe alguma coisa sem bondade, sem misericórdia. Eu quero exaltar o Senhor, porque tu és um Deus gracioso,
que não me exige nenhuma espécie de santidade exótica, sem qualquer tipo de santarronice construída paulada, à custa de penitência, de alto sacrifício, de esforço suado, mas me confere a tua graça santa em porção tríplice, quando por tua misericórdia a tua pessoa trina vem habitar no meu ser, nessa carcaça transformada pela graça. É uma santidade imputada, interior ou endógena, vindo de dentro para fora e não de fora para dentro. É uma santidade de aceitação incondicional. Eu não aceito esse negócio que cheira CC. Agora, depois do carnaval, tem muita gente fazendo penitência para chegar até a Semana Santa, para livrar um pouquinho dos pecados. Isso aí significa negar o sacrifício de Jesus Cristo. Agora, a moça que faz as unhas da minha esposa tinha que levantar às 6 horas da manhã, porque tem uma outra que vai para a missa das 5 horas e precisa livrar o pecado da penitência das 5 horas, e então ela tem que vir para fazer às 6 horas as unhas com ela. Ela disse, se ela fez a penitência, ela que pinte as unhas dela. Eu não vou levantar tão cedo, porque a minha penitência já está feita lá na obra de Deus. Eu vou ficar aqui. Espera aí, gente, o que vocês estão fazendo? Vocês estão dizendo que o sacrifício de Cristo precisa de alguma coisa? Se eu for fiel, é Deus. Graças eu te dou, Senhor, porque tu és bom, e a tua bondade é que me leva ao arrependimento. Romanos 2:4. Irmãos, nós temos um reino de graça. É graça sobre graça, é graça e mais graça, é graça e superabundante graça. Ou desprezas a riqueza da sua bondade e tolerância e longanimidade, ignorando que a bondade de Deus é que te conduz ao arrependimento? O que que vai te conduzir ao arrependimento, meu irmão? Ou desprezas a riqueza da sua bondade, da sua tolerância, da sua longanimidade. Há um Deus bondoso que está no tempo esticando, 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 esticando a sua paciência. E se voltando, e se voltando, e se voltando cada vez mais para aquele indigno, ignorando que a bondade de Deus é que te leva, é que te conduz ao arrependimento. Existe uma teologia nojenta que diz assim: você peça perdão a Deus, que Deus te dá o arrependimento. Você se arrepende e Deus te dá o perdão. Isso é nojento. Deus te perdoou em Cristo, por isso você é levado ao arrependimento. Aquela teologia que você se arrepende para Deus lhe perdoar foi criada por Grotius e sustentada por Arminius, e não tem nada a ver com Cristo, porque a de Cristo foi nos doada graciosamente por sua bondade. Pai, perdoa-lhes. O perdão veio antes do arrependimento. Isto é evangelho. Eu sou alforriado, por isso eu faço festa. Eu quero que você compare esse texto aqui com Romanos 4:4. Olha, deixa eu dizer uma coisa aqui. Tem gente que vem aqui à igreja para ver os outros de outra igreja que estão frequentando aqui a nossa e dedurar para os pastores dele lá. Eu vou dizer um negócio para vocês. Você não tem compromisso nenhum com lugar nenhum. Você tem que ter compromisso com Jesus Cristo e ser livre. Não deixa ninguém botar cabresto na cabeça de vocês.
Porque se você deixar, a culpa é sua. Você que se deixou ser iludido. Não venha com essa, não. Não vai jogar a culpa só no cara, não. Você quer comer coxo sujo? Coma. Você quer dizer que você é o dono da verdade? Não. Você quer a verdade de Jesus Cristo? Ela está aqui. A verdade de Jesus Cristo é a verdade que não negocia com homens. Veja bem o verso 4:4. Ora, ao que trabalha, o salário não é considerado como favor, e sim como dívida. Você trabalhou? Trabalhei. O que é o salário? É favor? Mas veja o verso 5. Mas ao que não trabalha, porém crê naquele que justifica o ímpio, a sua fé lhe é atribuída como justiça. De onde vem a justiça? Vem da fé. E de onde vem a fé? Vem da graça. Pela graça sois salvos mediante a fé. E isso não vem de vós. A fé não vem de vós. É dom de Deus. Não vem das obras para que ninguém se glorie. A fé vai produzir obras, mas a fé não vem das obras. A fé é dom de Deus. É graça. Por isso eu dou graças. Eu dou graças ao meu Deus porque Ele é a essência do bem. Ele é o sumo bono, é o bem maior. E somente a sua bondade pode durar para sempre. Nenhum momento Ele pode ser mau. Pois até mesmo quando permite a intervenção do mal em nossas vidas, Ele está manifestando a sua bondade para nos corrigir. Deus é essencialmente bom. Bom, e tudo que vem na nossa vida é bom, ainda que seja duro, difícil. Graças te dou, Senhor, pela tua excelência e misericórdia. Pois em razão da minha natureza perversa e por causa dos meus pecados, eu merecia a condenação eterna, mas em virtude de tua misericórdia, eu fui justificado totalmente na cruz com Cristo. Eu mereci o banimento, a exclusão compulsória da tua presença, mas por tua misericórdia eu fui aceito incondicionalmente pelo teu amor, pelo teu filho amado. Veja bem Romanos 11:32. Já estamos chegando ao fim, queridos. Romanos 11:32. Porque Deus a todos encerrou na desobediência, a fim de usar de misericórdia para com todos. Deus encerrou, colocou debaixo do guarda-chuva da desobediência a quantos? Todos. A fim de quê? De usar de quê? Misericórdia para com todos. Por que eu devo dar graças a Deus por tudo? Porque todas as coisas cooperam para o bem. Por que eu devo dar graças a Deus com tudo? Porque Ele usou de misericórdia para com todos. Eu não sei explicar muitas coisas do que acontece no mundo, mas eu sei que estão dentro do propósito da vontade de Deus. Nascemos num território de trevas, num mundo de vanglória. Vivemos na terra sob o governo do vitimismo, ou do coitadinho, chamando atenção para a nossa pessoa cheia de direitos. Nossos discursos são caídos, é uma overdose de reclamações, de críticas, de murmurações, lamúrias e reivindicações. O ser humano é uma espécie cri-cri e ingrata por natureza, e sem alternativa na educação, na instrução e na religião. Não tem alternativa nesses negócios. Como vai, minha irmã? Mais ou menos. Em tudo daí? Como vai, minha irmã? Olha, o negócio não está muito para mar, para voo de brigadeiro, para céu de brigadeiro, não. Mas louvado seja Deus, porque está sob o controle desse negócio aqui. A coisa não está fácil, mas glória a Jesus, porque no meio dessa fogueira, Ele está presente. Você sabe qual foi a diferença daquela turminha lá do tempo de Daniel? É que o fogo estava pegando, mas eles não faziam concessões. Adorar a estátua feita por Nabucodonosor, de modo nenhum.
Você sabe que estátua era aquela? Era a estátua do pênis. Ele tinha 30 metros de altura por 2,60 de largura. É a mesma proporção. Era o falo ligado a Tammuz. E aí Sadraque, Mesaque e Abdenego iam desdobrar. Quem dobra é você quando fica assistindo a Globo e essa turminha que está aí nessas novelinhas que são adoração ao falo. Eles não. Vou comer nesse lixo? De jeito nenhum. Mas ninguém tem que dizer para você que você não deve fazer. O botão está na sua mão e Jesus Cristo está no seu coração. Não é proibição como foi feito no tempo dos pentecostais antigamente, que proibia que as pessoas tivessem até televisão dentro de casa. Não é isto. Porque aí você fica com vontade de fazer. É Cristo dentro de você fazendo a diferença. Agora, só um milagre para mudar esse perfil arrogante do velho Adão, de ser cri-cri, de ficar criticando as pessoas, de ficar reclamando. Só um milagre. A vida de uma pessoa que tenha sido alcançada pela graça sem fronteira, pelo amor incondicional, pela bondade eterna e pela misericórdia, que não tem fim, necessariamente será um prodígio e, consequentemente, uma vida de adoração marcada pela permanente gratidão. Ainda que vivamos num mundo de lutas, de contradições, ainda que estejamos numa temporada de dores e sofrimentos, ainda que passemos por vales sombrios de aflições, perdas, angústias, tribulações, traumas, esquecimentos, todavia, a alma dos filhos de Deus é um jardim onde se pode cultivar com alegria a cultura santa da gratidão. Ele vai cultuar. Ele vai se cultivar a gratidão no seu coração. E eu vou sair, saber daqui, quando você sair daqui, você vai mostrar com a sua boca de que tipo você é. A primeira pessoa que você falar, eu contestei esse sermão, é porque você faz parte daquele grupo. Agora, se você disser assim, glória seja a Deus, porque eu apanhei aqui feito filho de benção, mas louvado seja Deus, porque Ele está querendo me libertar desse inferno que sou eu mesmo, que vivo só murmurando, criticando, reclamando e dizendo coisas dos principados das trevas. Das principais virtudes da vida cristã. Já está começando a sair, viu? Das principais virtudes da vida cristã. A fé, a esperança, o amor, a paz, a alegria, o arrependimento, a bondade, a tolerância, a humildade, a mansidão, a imparcialidade e a gratidão. Parece que a verdadeira gratidão diante do trono de Deus é a de menor valor na cotação pública. E a que demonstra o maior grau de intimidade diante de Deus. Gratidão. São 12 virtudes levantadas na história da igreja. A gratidão é a que tem menor Oscar. Mas é a que tem maior intimidade com Deus. O que diz o texto? Vamos voltar agora a dois textos. O Salmo. Ele começa e termina com o mesmo versículo. Salmo 118, 1 e 29. Vamos ver o 1. 118, 1. Rendei graças ao Senhor, porque Ele é bom, porque a sua misericórdia dura para sempre. Vamos dizer juntos? Rendei graças ao Senhor, porque Ele é bom, e porque a sua misericórdia dura para sempre. Leia o 29. Rendei graças ao Senhor, porque Ele é bom, porque a sua misericórdia dura para sempre. Na entrada da revelação é gratidão por aquilo que vai acontecer.
Na saída da revelação é gratidão por tudo aquilo que já aconteceu. Gratidão no começo, gratidão no final. A sua vida é um hino de gratidão para a glória de Deus. Não tem outro caminho e não tem outro. A oração, o coração agradecido na presença de Deus é o maior tesouro da suficiência de Cristo que ele pôde legar na vida de um filho de Deus. Por isso é chamado de RG. RG. O que é RG? Hein? Rendei graças. Qual é o seu RG? Rendei graças. Qual é o seu RG, irmão? Muito obrigado, Senhor, pela sogra. Muito obrigado, Senhor, pelo marido. Muito obrigado, Senhor, pelo filho. Muito obrigado por esse drogado que eu vivo. Muito obrigado por esses espinhos na carne. Eu em tudo dai graças, porque esta é a vontade de Deus em Cristo Jesus. Eu sei que esse salmo mexeu comigo mais do que qualquer um outro tenha mexido. Porque esse salmo é o salmo da suficiência de nosso Senhor Jesus Cristo. Nesse tempo aí, Deus tem trabalhado na minha vida. Espero que ele faça na sua. E que você seja transformado de glória em glória na sua própria imagem. Até a estatura da varonilidade de Cristo. Lembre-se que os falidos são aqueles preferidos por Deus. Nunca jogue pedra naquele que Deus ama. Opa, só uma historinha, já acabou. Mais uma historinha para terminar aqui. Porque essa historinha me chamou muita atenção. De um professor de escola dominical no Rio de Janeiro. Depois dele ter chamado... eu vou contar uma outra coisa, você sabe. Não vou contar. É que eu vi a pessoa ali mexendo e... Ele jogou uma... Ele tinha um menino que estava fazendo aulas com ele na escola dominical. E o menino sumiu. Depois de 3 domingos, ele foi procurar o menino, descobriu que ele morava no morro. Lá em cima. E ele foi com jeitinho, procurando. Chegou até lá em cima. Quando ele foi chegando perto da casa do menino, ele levou uma pedrada no rosto. Machucou o rosto, sangrou, ele desceu. O rosto inchado. 2 semanas depois ele foi e pegou um presente. Ele viu que a pedra veio lá da casa do menino. Ele levou uma roupa, um sapato, umas coisas para o menino. Chegou lá, entregou para a mãe e disse, olha aqui, para quê? Para ele. Nós estamos esperando ele lá na nossa escola, onde se fala do amor de Deus. O menino não estava, ele desceu. No outro dia, bateu na porta dele, ele abriu a porta, era o pai do menino, com o menino na mão e o presente, e disse assim, olha, eu vim aqui porque o meu filho não merece esse presente, foi ele que jogou a pedra no senhor. O menino já chorando, ele disse, ele não merece, toma aqui. Aí ele disse, mas eu comprei para você, você não precisa? Menino chorando, preciso. Então fique. Aí o menino disse, eu não mereço. Eu joguei pedra no senhor. Ele disse, mas você não gostou? Gostei. Então toma, é para você. Mas eu não mereço. Ele disse, quando foi que graça é para merecer, gente? Toma, filho. Deus levou pedrada de nós. Deus nos perdoou. Nós não merecemos. A graça não é para merecimento. É para falido, para fracassado. Para desgraçado. Mas ela está totalmente para você e para mim. A mensagem que você acabou de assistir faz parte do Ministério de Comunicação Palavra da Cruz. Temos um grande acervo de estudos bíblicos em áudio e vídeo. Distribuímos também gratuitamente o jornal mensal Palavra da Cruz. Entre em contato conosco pelo fone fax 0-43-3322-3037 ou pelo e-mail com@palavradacruz.com.br. Visite-nos também pelo site
www.palavradacruz.com.br. Graça e paz.